Minha rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo aí no canal, galera, Dia Play. Galera, antes de começar esse vídeo aí, minha rapaziada, eu quero estar agradecendo aí pelos meus 430 inscritos aí, galera. Que Deus abençoe cada um. E nós estamos aqui, galera, com esse conjuntinho aí, galera. Conjuntinho não, galera, eu só não botei skin, minha rapaziada. Mas vambora, minha galera, para mais um vidinho aí no canal. Quero agradecer aí, minha galera, por cada visualização, por cada like aí que vocês deixam no vídeo e por cada comentário aí, minha galera. Fazenda Areia Dourada, galera. Estamos saindo aí. Cê tá doido. Rompinho aí, galera. Muito top. Cê tá doido. Galera, e nós vamos mostrar o interiorzinho aí, galera, do caminhãozinho. Muito top aí por dentro aí, galera. Bora mostrar o interior, minha rapaziada. O interiorzinho aí por dentro. Cê tá doido, hein? Embora meter marcha, galera. Galera, deixa aí nos comentários aí, minha rapaziada, o que vocês estão achando aí. Cê tá doido. Galera, o ronco tá top, viu, galera? O ronco aí do caminhãozinho. Diminuir aí a velocidade, minha rapaziada, pra nós mostrar quem vai do nosso lado aqui, rapaziada, ó. Verônica, menino. Verônica não abandona nós, não. Cê tá doido.
rapaziada, nós vamos ficando por aqui. Até o próximo vídeo aí, minha galera. Se Deus quiser. Fui.